inspirational stories that will motivate you. Olá, bem-vindos ao programa Leitmotiv. Neste programa vim até ao Alentejo para vos dar a conhecer a vida e a obra de um músico, autor, compositor, com mais de 50 anos de carreira musical e também desvendar um pouco do ser humano, da pessoa que se encontra por detrás da figura pública e que é reconhecido hoje como um dos principais intérpretes da música popular portuguesa. Olá, viva Paco Bandeira, é um prazer revisitar-te. Obrigada, antes de mais, por nos receberes aqui no teu lindíssimo monte no Alentejo, em harmonia com a natureza e com o ar puro da planície alentejana. A minha primeira pergunta tem a ver com a introdução do programa, que é, gostaria de desvendar um pouco mais a pessoa, o ser humano, que está por detrás da figura pública, Paco Bandeira. Afinal, quem és tu? Olha, obrigado por teres vindo. E vou-te responder porque eu ainda gostava de saber quem sou. Não sei quem sou, acho que ninguém sabe. E os que dizem que sabem estão enganados. Lembro-me de ter saído de casa atrás do meu pai, de quem me perdi. E que depois de muito caminhar, anoiteceu e cansado entrei numa ermida, perto de Campo Maior, de onde se viam as luzes da minha terra. Aí adormeci e sonhei. Sonhei com gente de farda e fuzil a agredir malteses, ceifeiras e ganhões, a mando de patrões. Lembro-me de ciganos de feira com bestas, mulheres e filhos, famintos e maltrapilhos. Sonhei com a guerra fratricida entre jacobinos, girondinos, republicanos, monárquicos e falangistas assassinos de poetas. Sonhei também que fiz cantigas e cantei homens tristes como o meu pai, mulheres escravas como a minha mãe, gente revoltada, dorida, com fome, como os meus irmãos. Com mulheres vestidas de negro, marcadas por enterros teatrais, com missas de corpo ausente, de maridos, filhos, irmãos, mortos lá longe, onde o sol castiga mais. Sonhei também com agiotas de fraque e cartola, com correntes de ouro e chicotes em miniatura pendurados no bolso do colete. Enfim, sonhei com tanta coisa. Sonhei com lavradores com charruas de parelha assobiando quais rocinóis como se a terra e o gado lhes pertencessem. E amei, amei muito e fui amado. Gostava, pois, para além disso, de saber de mim, antes que o sonho me abandone. Este programa, Leitmotiv, que se traduz em alemão por motivo condutor, eu gostaria de dar testemunho, histórias inspiradoras às pessoas, de histórias como a tua, que deram o salto, que sempre saíram das suas zonas de conforto. Tu começaste com 14 anos a tocar guitarra e nunca mais a largaste. A guitarra é, de facto, a minha zona de conforto. É o meu interlocutor, é a minha interlocutora da vida. Foi com a guitarra que eu aprendi que o que nos torna grandes, o que nos faz crescer, são os problemas, é sair precisamente da zona de conforto. Nada no mundo cresce sem dor. É a dor que nos faz crescer. E tu fazes exatamente o que amas. E faço o contrário disso. E faço o que amo e canto as pessoas que eu amo, porque as pessoas são muito bonitas. As pessoas que eu conheço neste mundo são pessoas muito importantes. Por exemplo, para os jovens que nos ouvem, não é? Hoje em dia é tão difícil se ingrar no meio artístico, em Portugal, não é? Não é como há 50 anos atrás, exato, com exato, certeza. Exato. Por exemplo, tiveste ajuda dos teus pais, o que é que os teus pais disseram na altura? O meu pai tinha uma coisa que dizia que cantar tudo bem, mas ele tinha que trabalhar, tinha que vir aqui para o pé de nós para se tornar homem. Porque, de facto, para ser homem não basta cantar. O meu pai tinha razão. E então ele achava que eu tinha que aprender a ler a natureza. Saber plantar couves, saber tratar, mugir vacas, porque eu fiz tudo isso. Tudo isso eu fiz. Fui ajudante de pedreiro e isso só me enriqueceu, porque saindo dessa zona, a tal zona do desconforto, que é aquela em que a mãezinha nos quer deixar ficar em casa e nós vamos passar os outros todos a chorar e a sofrer, mas mais tarde eles são homens e nós não somos. O que eu quero dizer aos jovens é que, se gostar da música, se gostar de servir ao serviço da natureza, que deve fazer tudo para chegar lá, nem que seja sofrer. Mas se o jovem quer ser apenas artista, porque viu nas páginas das revistas
o artista tal que é bonito, que tem cenas não sei quantas. Claro. Isso está completamente errado. Vai para sofrendo muito mais e não cresce. Porque o sofrimento que faz crescer é o sofrimento útil. Sem dor não há crescimento. As tuas canções são verdadeiros poemas. Quem é que te inspira? Eu podia dizer que a inspiração começa... Eu começo a pensar numa coisa, mas depois é a música e as palavras que tomam conta da obra. A obra é que me faz a mim. Eu começo a pensar... É ao contrário, então, não é? Precisamente ao contrário. Eu quero, se eu quiser fazer uma cantiga, muitas vezes há pessoas, a minha própria mulher diz, fizeste cantigas, antes as mulheres não me fazem uma a mim. Ora, a ideia não é, é que não sou eu que faço as cantigas. Elas nascem em mim para serem cantigas dos outros. Eu não posso, é como um pintor que começa a primeira pincelada, vai fazer um quadro. E volta. Que é mais difícil, não é? É um mais, quadro vazio, mas depois não é? Essa pincelada é tapada pelo próprio quadro. Verdade. Aquela pincelada primeiro que o pintor fez... E é mais complicada. É mais complicada que é o arranque. É o início. É o início. É o subir o degrau. Exato. Essa pincelada depois é anulada por todas as que vêm a seguir. Portanto, a obra não é aquela... Não é aquela. A obra fez-se a si própria. E o pintor apenas foi o instrumento da obra. E compões. Compões todos os dias? Todos os dias. Todos os dias componho e canto, desde que não esteja doente da voz, porque a voz nem sempre está igual. Mas todos os dias em que estou bem, canto, todos os dias faço cantigas, porque é isto a minha vida. Uhum. Paco, tens um legado musical inconfundível. As tuas músicas são poemas, efetivamente, são histórias, são carregadas de emoções. O Torneira dos 40, o TGV, contam sempre algo, não é? Mas tu tens também, e a Quinta Sinfonia, como estou a lembrar, pronto, muitas mais. Tu tens um legado musical que as pessoas não conhecem. Por exemplo, ainda há pouco estava aqui a ouvir um tema teu que eu achei magnífico, intitulado Símbolos. É verdade que a maior parte da minha obra as pessoas não conhecem. Porque entre mim e o público há depois uns chamados manageiros, intermediários, que são eles que dizem aos locutores de rádio o que é que devem passar, porque é um negócio. Portanto, enfim, mas a mim não me preocupa isso. Eu até música erudita tenho feita. A chamada música erudita, tenho 5 ou 6 obras feitas de música erudita. Que nunca lançaste? Não, estão lançadas num disco, mas as pessoas nem sabem. E quando ouvem aquilo, também não estão para isso, as pessoas estão a ouvir a música para se distraírem. E eu não faço música para distrair ninguém. Uhum. Todas as canções que eu cantei, que acontecem ou aconteceram. E isso é que é muito importante para mim. Eu, se as pessoas me dissessem, não vou viver da música, continuaria a fazer a música que faço e arranjava um trabalho para me sustentar. Para me sustentar. Essa é a missão de quem vem pela obra e não pela imagem através da obra. Eu não vim cá para ser Paco Bandeira, por isso é que este livro chama-se Juramento de Bandeira, porque é o Francisco Bandeiras que faz. A falar... Precisamente, vamos falar agora um pouquinho do livro. Paco, exatamente, como referias, Juramento de Bandeira, biografia não autorizada de Paco Bandeira, com CD, com 10 músicas, cá está, mais 10 músicas lindíssimas. Marca uma etapa? Sim, sim. Isto até pode ser o fim de uma etapa. Porque a ideia é precisamente escrever para que os outros não escrevam. Paco, o que é que te faz chorar? Muita coisa, muita coisa. Eu sou um chorão. E choro muito de alegria, choro muito de satisfação. Basta-me sabes que eu sou um apaixonado pelo sol, por nascer e pelo pôr do sol. E às vezes a própria lua vem-me chamar à noite e eu venho cá fora. E isso, eu choro muito mais de emoção por estar aqui, por ter sido dada esta possibilidade, esta honra de ter vindo aqui e de assistir a toda a beleza que a natureza tem. E depois tenho o outro lado das lágrimas, que é ver que os meus iguais destroem tudo, desmatam a natureza. Esmagam e matam os animais como se fossem coisas sem importância. Estão a destruir o planeta e isso faz-me chorar muito. Paco, uma vez mais, muito obrigado por nos receberes aqui, um espaço lindíssimo. Foi um enorme prazer revisitar-te. Obrigado pela tua pureza, sinceridade, olha, e ternura. Não muito é a ternura dos 40? É a ternura de todos os dias. É a ternura do presente. Muito obrigada. Obrigado.